Sobrenatural. Ao sobressalente de um lado negro, meus olhos frisaram o local. E o que vocês vão ver ficará na memória para a eternidade. Trago a vocês a Árvore das Lamentações 5. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou no local, certo? Já passei algumas cercas aqui, vim com a Dark Side, cheguei até o local, certo? Aqui, para quem conhece, pessoal, é onde tem aquela mata, certo? Onde tem uma árvore com uma cobertura ali de encerado sinistro, tá? O local aqui, para quem conhece, eu fiz a gravação com a Isabela, certo? Tá? Eu vou estar contando a história aqui do local para vocês, tá? Pessoal, tentei falar com a Isabela para estar gravando aqui comigo. Ela disse, nesse local aqui eu não faço um retorno, de forma alguma, não volto. Ela não quer voltar, até pelas coisas que ela passa, igual vocês viram no último vídeo aí, tá? Que eu gravei, certo? Lá na casa dos pais dela, que ela mesma acabou confessando ali que tem pesadelos, que não é legal, isso aqui, aquilo lá, ok? Então, pessoal, cara, parece que minha câmera que tá batendo, deixei carregando, tá baixa a bateria. Bom, qualquer coisa, tá? Eu tô gravando com a 4K aqui, qualquer coisa eu troco essa câmera e eu trouxe a outra, ok? Se acabar aqui, desligar, tá batendo vermelho aqui, não tô entendendo, pessoal. Deve ser algum problema aqui porque eu deixei carregando, ok? Mas é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, deu uma mexidinha aqui na câmera, tá? Deve ser mau contato aqui, o esquema da bateria, certo? Tô indo com essa 4K, caso ela desligue, caso dê problema aqui na bateria, tá? Eu pego e começo a gravar com a outra que já está aqui comigo, tá? É isso aí, pessoal. Essa câmera aqui, ela fica escuro a parte do fundo ali. Tô quase deixando de gravar com ela aqui, mas olha que eu... Quase pegando a outra câmera aqui, pessoal. Sério mesmo. Que eu acredito que vocês devem estar vendo muito escuro aí. É bacana quando se aproxima assim, ó. Tá? Mas caso contrário, as partes do fundo acabam ficando muito escuras. E é um lugar aberto, tá? Vamos lá, vai. Vamos com essa aqui mesmo, certo? Usando a lanterna de peito, a lanterna de testa, ok? Fechar mais um pouco aqui a de testa para ajudar na claridade, certo? Sem claridade a gente não consegue nada aqui em relação à filmagem, certo? Opa! Bom, pessoal, eu preciso estar indo olhando para o chão e esperto com muitas coisas aqui. Até porque o local é uma mata, certo? Opa! E corre riscos, olha aí. E corre riscos de animais peçonhentos aqui e qualquer outro tipo de animal também, certo? Até porque logo ali embaixo... Opa! Até porque logo ali embaixo tem um riozinho, lá onde, tendo água, mata e vários tipos de animais, eles sobrevivem aqui. Tá? E por ser selvagem é pior ainda, ok? Bom, pessoal, eu lembro de muitas coisas que eu... Opa! Escuta. Eu lembro de muitas coisas que eu passei aqui, tá? Nesse local, certo? Principalmente quando eu desci aqui, eu já vi algumas coisas, vultos ali passando nos vídeos aí, tá? Para quem ainda não assistiu os vídeos gravados aqui nesse local, eu vou estar deixando na descrição, tá, do vídeo aqui os links dos lugares, das filmagens anteriores aqui, ok, pessoal? Tá?
Bom, vou dar uma descida rápida aqui, certo? Com cuidado. É muito íngreme aqui, certo? Opa. O problema dessa câmera aqui, pessoal, é que o áudio dela capta eu falando aqui próximo, mais baixo, a não ser que aumente a voz dessa forma, tá? Mas os barulhos que eu escuto aqui acabam não pegando, como que eu acabei de escutar aqui ao meu lado e ali, ó, certo? Com essa outra câmera que eu tenho aqui que tá guardada aqui comigo, tá? A câmera tá aqui comigo, é a minha câmera oficial, ela pega tudo que é barulho, só que a imagem não fica 100%, mas é uma imagem boa também, tá? Mas eu vou estar descendo aqui, pessoal, tá? Olhar muito bem nesses galhos de cipó, essas coisas assim desse tipo, até porque pra ter cobra enrolada nisso aqui, ó. Havia aqui nessa parte aqui água, o rio acabou secando, ó, olha isso, que triste, tá? Pela falta de chuva. Mas eu vou estar indo até onde tem um riozinho ali, certo? Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção do que é gravar num lugar desse, sabendo da história do local e passar o que eu já passei, certo? Olha isso. Cara, se eu vir aqui, dou de frente com uma aparição ou coisa do tipo, sei lá. Opa, acabei mexendo aqui na lanterna, sem querer, apertei, fui falar, acaba apertando a mão, faz coisa aqui, você é louco. Bom, pessoal, vou tentar ser um pouco mais rápido aqui pra chegar até o local, certo? O que acontece? Cara, parece que secou até aqui onde tem esse rio aqui. Tinha um rio aqui. Cara, que triste isso, não tô acreditando. Olha isso, ó. Tem um pouco de água ali. Tem sim, um pouco de água correndo, mas tinha muito mais quando eu estava aqui. Cara, triste isso. Olha aí. Tem uma árvore muito sinistra ali, ó, tá? Só que essa câmera aqui não vai pegar. Ela só pega o mais próximo aqui, tá? Pode furar a lanterna que for aqui que ela não vai pegar, vai ficar escuro. Ok? Aqui, pessoal, não sei se vai estar pegando ali, ó, tá? Aqui nessa parte, o que acontece é o seguinte, o cara tava trabalhando. O trator caiu, ele morreu nesse local, certo? E o local é assombrado, tá? Cara, eu fico... Olha isso, tô arrepiando de falar. Cara, eu vou tentar mostrar aqui pra vocês, olha isso, ó. Olha isso, ó, tô arrepiando aqui, ó. Tá, ó, pra vocês verem, olha como é que enruga isso aqui, ó. Ok? Eu vou me aproximar daquela árvore ali, pessoal. Eu lembro que pegou algo ali nessa árvore. Opa! Cara! Eu acho que deve ter sido a sombra aqui, ó. Olha lá. Eu acho que essa sombra aqui, ó. Você é louco, arrepiou até a canela agora. Eu achei que era um vulto aqui ao meu lado, certo? Madeiras assim, ó. Dessa forma, com buracos e oco. Oco dessa forma, assim, ó. Isso aqui acho que não tá mais daquele lado ali. É complicado porque animais, como cobras, principalmente, que é fresquinho aí, o chão todo úmido ali. Tá? Um lugar bom pra esse tipo de animal. Olha isso aqui, pessoal, dá uma olhada, tá? O local foi, o acontecido foi depois dessa árvore aqui, certo? Eu vou estar passando lá por cima, eu vou fazer o retorno aqui, eu vou passar lá por cima, tá? Olha isso, como essa árvore aqui ficou seca totalmente. O que tem nela? São outros tipos de parasitas que acabaram... Opa,
outros tipos de parasitas, tá? Cara, é impressionante isso aqui, ó. Eu vou estar retornando, tá, pessoal? Quis me aproximar aqui. Já tem 8 minutos de vídeo aqui. Vou tentar ser mais rápido para chegar até o local lá, onde estiver... Tá. Fala. Tem uma ranzinha pulando ao lado aí, ó. Não é legal. Porque aqui, pessoal, qualquer coisa que se movimenta, um vulto ou algo que venha acontecer aqui... Cara, isso... Opa, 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 opa. Olha isso. Se fosse alguma cobra, alguma coisa do tipo que tivesse me dado bote nesse momento... Cara... ia ter que cortar a filmagem e sair correndo. Pra ir pra um hospital ou sei lá o quê. E tentar sobreviver com um soro, tá? Não é legal. Você é louco, tem uma caixa de abelha enorme ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais próximo aqui com essa câmera. Tá? Olha lá, ó. É o mais próximo. Não vou ficar aqui porque, cara, geralmente esses bichos assim aqui vivem lugares assim tranquilos como aqui em relação à natureza. Tudo que se aproxima igual eu tô aqui, tá? Isso é algo diferente, então incomoda e não é legal. Vou tentar segurar a câmera aqui. Pra vocês verem como que é essa parte aqui, ó. Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Pessoal, tem algo aqui que tá seguindo. Porque dessa vez não tem nada aqui que tocou em mim, ó. Tá? Então tem algo que tá me seguindo aqui. Opa. Olha isso, eu tô escutando barulhos ao meu redor. Cara, eu tô arrepiado até as canelas, vocês não têm noção. Sabe o que é? Tá com a meia, coturno, calça e o couro da canela enrugar, que você se sente erguendo. Cara, é impressionante. Vou estar subindo aqui. Vou tentar subir o mais rápido. Até porque não é legal virar as costas pra uma coisa desse tipo, tá? Você é louco. A internet pit já tá queimando, porque eu tenho que ir segurando ela aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Olha o jeito que eu tenho que segurar ela, ó. Dessa forma. Aí olha isso, ó. Olha isso. Cara, você é louco. Eu lembro das primeiras vezes que eu vim aqui, pessoal. Opa. Estranho. Algo me confundiu aqui. Tá? Eu lembro que pra mim retornar aqui eu acabava errando pra voltar, ia parar lá em cima. E aí teve uma outra vez que eu acabei me confundindo aqui. Você é louco. Eu tô na parte superior aqui, certo? Caminha é aqui. Ó, já deveria ter passado ali por cima. A maioria das vezes eu tenho que deixar a câmera para baixo, igual vocês estão vendo o chão aí. É óbvio que não tem uma visão ampla aqui do local. Só que é o seguinte, pessoal, eu preciso olhar pro chão. Eu tenho uma visão grande sim aqui. Cara, já tô vendo ali, já tô bem próximo. Tá? Eu acredito, não sei, tá queimando demais aqui minha mão, pessoal. Comecei até a suar, ó. Olha isso, ó. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso, comecei até a suar, ó. A mão vermelha de segurar a câmera, a lanterna, tá? Opa. Tentar posicionar aqui. O horizonte aqui, olha isso. Cara, que... Opa, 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 opa. Olha isso aqui, ó. Deixa eu tirar um pouco de luz aqui pra vocês verem. Tá? Olha isso, que bacana. Cara, se fosse outra câmera tava melhor. Nessa situação seria melhor. Isso aqui é uma cigarra. Ela troca de casca, certo? Deixa
Vou tirar aqui a lanterna de peito para ver se melhora. Olha isso, ó. Aí ela faz a troca de casca, certo? Olha que bacana, ó. Isso só a carcaça, como se fosse uma cascavel quando troca, certo? Cara, é bacana, é impressionante. Ela sai pelas costas aqui, ó, certo? E olha isso, essa é a nova cigarra. Eu acho que ela acabou de fazer isso, ó. Tá com as asas ainda recentes, não tem força ainda pra voar, acredito eu. Tá bem recente, certo? É impressionante a natureza. Você é louco. Bom, pessoal, escutei barulhos aqui, certo? Vou tomar esse galho aqui, não é legal aqui. Eu vou estar passando aqui por esse pedaço que é apertado, são duas árvores, certo? Onde tem uma cerca ao lado e cerca ali, ok? Olhar ao redor aqui, porque eu perdi um tempo ali comentando sobre aquele bichinho ali, que não é legal, certo? Vou estar passando aqui, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Apertado e ruim, mas passa. Aqui também, ó. Eu acredito que existem pessoas que vêm passar a noite aqui. Da última vez, se vocês recordam, tinha velas aqui, ó. Certo? E olha isso. Posso vacilar aqui com um monte de coisa, pessoal. Então é difícil tá fazendo uma filmagem aqui no local, tá? Misturando. Olha isso, ó. Misturando a energia do local. Cara, tem uns negócios mudando em mim aqui, tá? Misturando a energia do local, certo? Com animais peçonhentos que pode estar ao redor, só esperando para atacar ou sentindo o cheiro. Cara, olha isso. Essa árvore aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui, é muito perigoso aqui essa parte. Tá? Olha isso, ó. Quase bateu no meu olho, você é louco. Quase pegou no meu olho isso aqui. Vou tentar mostrar pra vocês aqui. É muito complicado tá chegando aqui, certo? Olhar bem, vou pisando com calma, ok? Deixa eu ver aqui, tem um buraco imenso ali, pessoal. Olha isso, ó. Cara, é impressionante, tá? Olha isso, ó. Vou tentar ali posicionar a câmera mais pra cá e a lanterna também. Vou tirar aqui do. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. O cara tá queimando demais a lanterna. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, cê é louco. Eu vou tá fazendo o seguinte aqui, tá? Vou pegar aqui o aparelho aqui. Tô pegando aqui o aparelho, certo? Vou desligar aqui a lanterna de peito, tá, pessoal? Pra mim poder... Não adianta, ela acaba caindo pra dentro aqui do uniforme aqui, do colete, tá? Eu tô aqui com o aparelho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Cara, impressionante ali. Uma lanterna de testa aqui também agora, porque muda um pouco, ok? O aparelho tá aqui na minha mão. Eu sei... Opa! Eu sei que existe algo aqui nesse local, tá? Até porque eu já senti a tua presença como você sentiu a minha, ok?
Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho, nesse momento. Eu peço que vós venha e se comunique comigo. Diga algo mentalmente pra mim. Opa. Opa, olha isso, pessoal. Olha isso. Vós queira dizer algo pra mim nesse momento? Se comunique agora. Opa, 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 opa. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Eu peço que vós aproxime de mim total. Olha isso como é que eu tô enrugando o couro aqui, pessoal. Olha isso, ó. Eu peço que vós aproxime de mim totalmente nesse momento. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada no aparelho, olha isso. Cara, impressionante. Eu vou estar desligando o aparelho aqui, tá? Acabei de desligar o aparelho, eu vou aproveitar. Eu trouxe o radinho aqui pra estar gravando. Eu vou me aproximar aqui pra mim poder estar colocando ele aqui em cima, ok? Tô com o aparelho aqui, deixa eu ligar, eu nem lembro mais, acho que é pra baixo aqui. Faz tempo que eu não uso, tá? Aí. Só faltava... Ah, ligou. Pensei que tinha acabado a bateria. Ok, mas tá ligado, certo? Ah, esqueci como faz aqui agora. Deixa eu ver aqui, pessoal. Cara, tem pouca bateria aqui, eu preciso ser rápido, tá? Tem duas gravações porque eu acabei apagando faz muito tempo. Tem pouca bateria, eu vou ser rápido aqui, tá, pessoal? Vou estar pondo o aparelho pra gravar. Deixa eu tirar aqui, chegar próximo aqui pra vocês verem, certo? Ó, vou estar colocando aqui pra gravar, certo? O aparelho está gravando, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. Eu peço que vós entre em comunicação comigo através desse aparelho, que diga algo. O porquê da vossa presença aqui nesse momento? Cara, é impressionante, tá? É impressionante o que eu escutei na minha cabeça. Eu espero que o aparelho tenha pego, tá, pessoal? Eu espero que o aparelho tenha pego. Eu vou estar dando stop aqui, certo? Ele tá gravando, eu vou estar dando stop, certo? Olha isso, ó. Foi dado stop, certo? Deixa eu ver aqui o tempo que foi gravado aqui. Cara, tá um pouco ruim aqui. Eu espero que a câmera tenha pego legal, porque a luz pega, acaba... Bom... Eu vou estar apertando o play aqui para ver, pessoal, se saiu algo aqui no local, certo? Vá. Cara, eu não acredito. Será que acabou a bateria? Eu não vou conseguir mostrar para vocês. Eu não acredito. Tá dando uma travada aqui, pessoal, não sei o que que é, ok? Ah, não. Ah, tá, aí, ó, tá mostrando aqui a bateria, tá, pessoal? Cara, que ódio. Mas eu vou estar colocando o áudio dele, eu vou mostrar, tá? Que foi... Eu vou tentar reiniciar o aparelho novamente, ver se eu consigo aqui, pessoal. O aparelho tá desligado, pelo menos mostrar o áudio pra vocês. Caso isso não aconteça, eu vou estar colocando o áudio aqui. Eu faço, eu ponho uma bateria nova. Eu mostro, vocês viram que for aqui o número 3, ok? Eu pego, eu gravo em casa para estar mostrando para vocês o que saiu aqui, certo? Vou estar ligando o aparelho de novo. Vamos ver se eu consigo aqui mostrar rápido para vocês, cara. Que coisa. Infelizmente não dá, pessoal, não tem bateria, tá? Fala, pessoal, beleza? Pessoal, já troquei as pilhas, tá? Vou ser rápido aqui, ó. E umas pilhas. Ok, já troquei. Nossa. Tá ligando o aparelho aqui, certo?
Deixa eu me aproximar aqui. Ah, o aparelho tá ligado. Vou tá colocando aqui, ó. Número 3, certo? Ok? Eu vou tá colocando pra vocês o áudio agora, do momento. Vá. Certo. O aparelho está gravando, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. Eu peço que vós entre em comunicação comigo através desse aparelho. Que diga algo. Da vossa presença aqui nesse momento. Você acha que não estou te vendo? Cara, é impressionante, tá? É impressionante. Eu espero que o aparelho tenha pego, tá, pessoal? Eu espero que o aparelho tenha pego. Vou estar dando stop aqui, certo? Ele tá gravando, vou estar dando stop, certo?